desire. You're telling me I cannot get any higher, but baby, I know when my love-searching soul is on fire. So won't you come closer? You know it's alright. Won't you come closer, baby? Stay with me tonight. We're in this crazy, hazy land. Let's get away from this bar. Baby, take my hand. We don't have to walk that far to get to my home place. I wanna show you something more. Bom dia, pessoal! Hoje eu venho com mais um vídeo aqui pro meu canal. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Já estou mostrando para vocês toda a realidade da minha casa, né? Está bem suja, principalmente o banheiro. Mas é isso, gente. É uma casa onde a gente vive de verdade, né? Então a casa suja e a gente limpa e tá tudo certo. Hoje eu tenho bastante coisa para ser feita. Ontem eu postei lá no Instagram tudo que eu fiz em relação a roupas, né? Lavei bastante roupas, estendi, tem roupas na sala, no varal de chão, tem roupas na lavanderia. Organizei e limpei a lavanderia. Mostrei para vocês o cesto de roupa vazio, que foi um milagre, né? Mostrei para vocês lá no Instagram. E hoje ficou a casa para limpar. Então, graças a Deus, amanheci bem disposta, já tomei o meu café da manhã. Então agora, o que eu vou fazer? Eu vou cuidar de tudo por aqui. Daqui a pouco vou acordar meus filhos, eles estão dormindo. Eu acredito que o Henrique vai trabalhar. Então vai ficar eu, a Amada e o Miguelzinho. É isso, gente. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Para aquele que gostar, deixa o joinha para me ajudar na divulgação do meu canal. Aquele que não foi inscrito, se inscreva e bora pro vídeo, gente. Baby, you and me been like a slow drought. Used to be on fire, now we're all burnt out. Standing at the crossroad, no doubt. Baby, you and me like a broken beat, trying to find a rhythm, hit a dead end street. How we got to here is a mystery. Love moves like a river flows. No one knows where it goes. Let's make it last, put a new record on. I'm so tired of this old song. Turn it up a notch. Let's show 'em what we got. Let's make it last. This is too good to lose. Baby,
every time. One phone call away, and you're ready to be mine. We twist the truth to justify. Pessoal, eu dei uma paradinha aqui porque eu estava fazendo a troca das capas das fronhas e eu me lembrei, vocês viram lá a lavanderia, né? Eu coloquei a cortina dividindo os ambientes. Se vocês ouvirem barulho, gente, tá uma ventania gostosa lá fora e meus filhos já acordaram, né? Então, eu fiz umas compras nas lojas pernambucanas, comprei algumas roupas de cama e eu tive que lavar porque eu não gosto daquele cheiro. De novo, nas camas eu não gosto. Se fosse um tapete, até poderia ser, obviamente. Mas quando é roupa que entra em contato com o nosso corpo, eu gosto de lavar primeiro. E eu vou mostrar pra vocês agora. Eu trouxe, gente, este jogo de lençol aqui. Esse lençol aqui é da cama da Amada, tá? Eu gostei bastante da cor, olha. Eu gostei bastante da cor dele, porque é uma cor bem neutra. E eu não vou dobrar de novo, não, porque vai trocar as roupas de cama dela. Eu trouxe uma cor bem neutra para poder utilizar várias almofadas. Meus filhos não gostam de colchas. Eles têm, mas eles não gostam. Então, aí pelo menos a almofada eu me dou, dou uma de intrometida, vou lá e coloco. E eles deixam ficar na cama. Aí, para fazer conjunto com aquele lençol, eu comprei essa capa de travesseiro aqui, ó. Ela é bem grandona, bem bonita. E eu gostei bastante. Gente, eu não vou deixar o preço de nada aqui. Eu nem tenho mais a notinha. Mas eu só quero compartilhar com vocês, porque vocês já conhecem minhas roupas de cama. Quando eu fiz a organização aqui do meu box, eu vou deixar no card pra vocês. Então, vocês já conhecem minhas roupas de cama. Vocês vão ver roupas de cama diferente e é por isso que eu estou mostrando pra vocês. Aí eu trouxe 2 lençóis desse aqui pra cama dos meninos. É lençol simples, tá, gente? Eles são 100% algodão, tá? Aqui, gente. Eles são 100% algodão. Então, graças a Deus, eu tô conseguindo fazer essa troca, né? Essa transição de poliéster para algodão. Aos poucos a gente consegue. E é devagar mesmo, é aos poucos. Aí eu trouxe, né, pra cama deles. As fronhas são lisas, simples também, ó. Tá vendo? Pra cama dos meninos. E o meu lençol, ele é verde. Lençol de baixo, de elástico, vocês já sabem como que é. E a estampa desse aqui é muito linda. Olha. Eu gostei bastante, gente. Achei ela muito maravilhosa. Esse tom de verde, assim, clarinho. Gostei muito. Então, agora eu vou forrar a minha cama aqui. Right here, all that matters is you and I. Darling, hold on and let's save this night. Let's save this night. Let's save this night. Remember when we said we'd stay together now until forever? Just us, just us. Said we wouldn't be like all the others, fight and hurt each other. Not us, not us. But we let each other down, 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 down. Yeah, we let each other down, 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 down. This shouldn't be us. What came between us? When did we become like them? We weren't supposed to break up, but it's too late to make up. Don't know what my heart would mend. No, this should not be us, not be us, not be us. This should not be us, not be us, not be us. Já tirei pó de tudo por aqui, tá tudo tirado pó. Levei o gaveteiro e o aparador lá pro corredor. Eu costumo subir tudo pra cima da cama, tá, gente? Pra quê?
para poder levar as coisas para fora, porque aí eu dou uma atenção maior pro chão. Essa manta aqui foi a amada que me deu no dia do meu aniversário e eu vou colocar ela aqui nos pés da cama. Eu não havia colocado porque eu ainda estou limpando, né, gente? Então eu deixei ela aqui. Aí o quarto já tá todo limpo. Eu só vou abrir a janela depois que eu limpar o chão, tá, gente? Porque o barulho é muito grande, senão eu não consigo nem falar com vocês, tá? Aí aqui no corredor, coloquei o gaveteiro, já tá tudo limpinho, já tirei o pó. E agora é só esperar o chão secar pra voltar com eles de volta pro lugar. Yeah, we let each other down, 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 down. This shouldn't be us. What came between us? When did we become like them? We weren't supposed to break up, but it's too late to make up. Don't know what my heart will mend. No, this should not be us, not be us, not be us. This should not be us, not be us, not be us. Essa marca aqui é onde fica encostado o aparador. Então, o que eu vou fazer agora? Eu sempre gosto de limpar minhas janelas e ao redor delas, parede, com esse produto aqui. Eu só limpo assim, ó. Antes de limpar o chão, eu já vou fazer isso pra depois não sujar o chão. Aí eu jogo assim o produto. Pego uma escovinha assim, normal. Isso aqui, gente, eu costumo fazer ao redor de tomadas, onde a gente, né, acende a luz. Costumo fazer onde fica sujo. Por quê? Porque a minha casa não tem mais crianças, então não tem muita sujeira. Mas aonde suja, eu sempre coloco esse produto e passo a escovinha ou um pano. Agora eu venho com o pano aqui, com água, tiro e a marca. E aí eu venho assim na parede, ó, onde eu passei o produto, ó, e enxago a parede. Aí eu viro do outro lado e enxago assim. Aí agora a parede vai ficar aqui secando enquanto eu limpo o chão. Wow, wow. I could lie wide awake and leave my head up in space. E, gente, eu gosto de ensaboar bem o chão, deixar bem molhado com o produto para tirar bem o pó, tá? E o dia tá lindo. O dia tá muito lindo. Aquele homem ali, ó, ele tá com uma... Eu não sei se é roçadeira que fala, né, gente? Eles costumam roçar o caminho do monte. As pessoas gostam de orar lá em cima. Qualquer dia eu vou subir lá e vou mostrar pra vocês com o maridão, porque eu morro de medo de bicho, né, gente? Então, eles vira e mexe, sobem aqui pra roçar o caminho lá pro fundo, que dá pra vocês verem melhor. Aí eles gostam de roçar o caminho pra poder vir aqui fazer as orações. E o dia tá lindo. Olha essa pintura. O céu é uma pintura, né, gente? É coisa linda de Deus. Muito lindo esse dia, maravilhoso. Olha que perfeito. Muito lindo, né? Então agora eu vou terminar, né, de passar aqui o mop no chão pra poder ir pros outros cômodos. Just to get close to you. There's something about the way you move, and I try to follow you. And I know that it's hard, but stay with me tonight. 'Cause when you fall apart, you know I won't be around. In sunlight or in the night, I'll make it worth your while. We won't hide in the crowd. O que
eu estou mostrando o quarto agora, gente? Que já está tudo limpo e organizado, porque o varal de chão vai vir pra cá, tá? O aspirador de pó tá aqui. O Miguel já organizou tudo que tinha pra organizar aqui. Eu disse pra ele que eu ia tirar pó do sofá. E ele colocou a caixa do aspirador de pó aqui em cima. Esse aqui é um recamier. Eu não vou falar pra vocês o que ele está fazendo aqui, porque que ele está aqui. Vocês vão aguardar o vídeo que vai subir na quarta-feira. Ele já está editado, tá? E então vocês só vão poder ver o vídeo depois que subir esse vídeo aqui na segunda-feira. Então eu vou tirar pó do sofá, vou passar um paninho ali na janela, que está bem sujinha, por sinal. É marquinha de mão, tá, gente? Então eu vou tirar o pó ali, vou tirar o pó do espelho também, que está empoeirado. Meu varal de chão, como sempre, né, gente, tem roupas. Eu vou ver se já secou algumas. Se não secou, ele vai continuar aqui. Então eu vou ver se tem roupa seca. Miguel está subindo as cadeiras pra cima porque eu quero o chão livre. Esse feltrozinho aqui, olha, pra colocar no pé das cadeiras que saíram. Uns saíram, outros faltaram. Eu paguei R$2,75 e esses aqui eu já tinha. Esses aqui são maiores. Então, gente, como tá sujo, eu pedi pro Miguel segurar porque a Amada vai utilizar o celular com o tripé. Ó, eu vou limpar assim, olha, todas elas, tá? Todas as cadeiras. Ó, ele vem assim, olha, colado, tá? Aí eu vou colocar ele aqui assim, olha, na cadeira e pronto. O que acontece? Quando a gente arrastar a cadeira, gente, fora de hora, porque eu moro em apartamento, não faz barulho pro vizinho de baixo. E é ideal para que nós possamos colocar também embaixo de algum enfeite, algum objeto, para colocar sobre espelhos, sobre vidros e não estragar os móveis. Lights down low, still wondering what you're saying. Stay, stay, stay. Baby, please don't go. I'd rather have you staying. Stay, stay, stay. Pick up the mess that you left shattered on the floor. Keep the lights down low. What is this game you're playing? Don't get me wrong, I'm already for what future is lying ahead of us. 'Cause I want you, need your hair right on my shoulder. Please stay, just stay for now. Even if it hurts with time, we were never meant to fight. Something at the finish line. Stay, stay, stay. Então, gente, eu já passei aqui nessa parte toda no braço um paninho com água com um pouquinho só de álcool, tá, gente? Tem duas tampinhas ali. Peraí. Aí, pessoal, como vocês já sabem, ali tem um pouco só de água. Utilizei a flanela branca e coloquei um pouquinho de álcool na água. Aí, vindo pra cá, né, só ficaram essas duas camisetas e essas 3 toalhas. Já estão quase secos e já dobrei o que estava no varal de chão. São panos de prato, panos de limpeza, 2 toalhas e um daqueles panos que eu coloco no sofá. Vou levar lá pro meu quarto. Acredito que até terminar a limpeza toda da casa já esteja tudo seco. Porque já está quase seco, na verdade, né, gente? Quase seco. E eu vou guardar. Eu estou aqui limpando tudo. Stay, stay, stay. Even if we're short on time, at least we'll never wonder why this time was so hard. If something at the finish line, even if it hurts with time, we were never meant to find something at the finish line. Stay, stay, stay. Even if we're short on time, at least we'll never wonder why this time was so hard to find. Stay, stay, stay. I'll stay.
Tried sometimes, but you're making me nervous. No, I've realized that I can't live without you. Amada, olha onde a Amada tá comendo lá, gente. Dia de faxina é assim, gente. Cada um num canto, ó. A Amada tá lá comendo lá. Dá um tchauzinho, Ingrid. O Miguel tá aqui também, tá com a boca cheia. Eu vou comer agora uma tapioca de queijo com um suco de caju, assistindo a viagem pra praia. Ô, gente, eu amo a praia. De coração. Se tem duas pessoas que amam a praia neste mundo, é eu e o maridão. A gente ama viajar pra praia. Então é isso, gente. Por enquanto eu tô aqui, vou comer assistindo esse vídeo lindo e maravilhoso. Gente, agora deu até uma vontade de ficar sem fazer nada. Mas eu não posso parar não, porque falta pouco, na verdade. Falta pouco nada, falta o banheiro e falta a cozinha. Mas pelo menos hoje estamos livres das roupas, da lavanderia. E é isso, gente. Agora... Amada? Tá fazendo o quê?